Fala rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo do canal do Vaso Mecânico. Bom rapaziada, estamos com essa máquina aqui e a gente vai estar verificando uma anomalia, né? Um defeito que está ocorrendo nela, ou seja, ela está com um pequeno barulho no motorzinho dela aí, né? E a gente vai estar identificando que aparentemente é balancinho estourado, tá? Mas aí a gente vai fazer a abertura da tampa de válvula para verificar melhor se caso é isso mesmo ou pode ser acionador, beleza? Então a gente vai dar uma olhadinha aí e no passo a passo a gente vai mostrando aí o resultado do vídeo, beleza? Então vamos botar a moto na rampa e já já a gente volta com vocês aí quando a gente tiver com a tampa do cabeçote, né? Tampa de válvula aí, né? No caso, desmontada, beleza? Tamo junto, forte abraço, valeu! Então rapaziada, já tiramos a tampa aqui, né, onde temos acesso à engrenagem do comando. E logo de início, vou ligar o flash aqui para vocês. Logo de início vemos que o defeito, ó, tá na corrente de comando, ó, tá? A princípio, né, o problema tá aqui, ó, beleza? Mas aí o que a gente vai fazer aqui, ó? Lembrando um detalhe que essa corrente de comando ela é original, porém a gente vai estar verificando parte de corrente de comando, acionador, tá? Vamos verificar se o acionador não travou, né? Se caso o acionador tiver travado, a gente vai ter que estar fazendo a substituição dele, beleza? Se caso esse acionador aqui ele tiver bom, a gente vai estar substituindo a corrente de comando para executar, né, aí o serviço e fazer a entrega da motocicleta, beleza? Então assim que a gente verificar se o problema está no acionador ou na corrente de comando, a gente vai estar voltando aí no vídeo aí para mais informações, beleza? Forte abraço, valeu! Então aí rapaziada, é o seguinte, ó, defeito encontrado, tá? Olha aí o acionador como tá, ó. Ó, todo mole, tá? Não tá acionando, né? Olha, ó. Ver se mostra melhor pra vocês aqui. Acionadorzinho aí, ó. Tá molezinho. Tá com problema. Então, aparentemente só é esse daqui o defeito, tá? A gente vai estar fazendo a substituição, né, do acionador e vamos fazer a montagem aí da parte superior e fazer um funcionamento para ver se o barulho tá dentro do padrão, vai ficar filezinha, tá bom? Aí a gente volta aí com o vídeo funcionando, tá? Eu não fiz um detalhe importante, eu não funcionei ela antes quando ela chegou. Por que, rapaziada? Porque às vezes a gente vai funcionar a moto, tá com aquele barulho, aí de repente, isso já aconteceu dentro da oficina, né? Acontece de tipo assim, a gente funcionar ela e ela acabar quebrando ainda pior, travando o motor, essas coisas, porque a gente não sabe o grau de barulho que tá. Por exemplo, tava muito alto o barulho, então eu não quis funcionar para fazer o vídeo, porque tava com medo até de quebrar mais, né? Aí às vezes, ó, um defeitinho desse daqui, né, que o acionador tá com problema, o que acontece? Pode ser que a corrente caia, empena as válvulas, entendeu? Por isso que eu não quis fazer mais, gravar o barulho, tá? Mas a gente vai estar voltando aí para fazer o final do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado da dica aí, do resultado do vídeo, porque é o seguinte, geralmente quando é balancinho, quando é problema de barulho, tipo um barulho agudo, né, um barulho tipo como se fosse barulho de máquina de costura, a gente geralmente abre tampa, né, aqui, tampa de válvula e a tampa onde a gente tem o acesso da engrenagem do comando, para verificar logo folga de corrente de comando, regulagem de válvula, balancinho estourado, essas coisas, entendeu? Agora quando é um barulho mais como é que eu posso falar, um barulho assim mais grosso, mais alto, entendeu? Um barulho assim mais forte, a gente vai ter que analisar primeiro essa parte de cima, depois a gente vai pro passo a passo da tampa lateral e assim até encontrar o defeito. Então o que acontece? Eu vou estar fazendo a substituição do acionador, e a gente vai voltar aí com o vídeo aí pra vocês aí, beleza? Forte abraço rapaziada, tamo junto.
Bom, rapaziada, aqui nós já finalizamos aqui, tá? Fizemos a montagem da tampa onde temos acesso ao comando. Fizemos a montagem do acionador novo, tá? Geralmente, rapaziada, a gente passa um siliconezinho aqui só para evitar de ter um possível vazamento, né? Porque a gente não usa a junta original, tá? Vou estar fazendo funcionamento aqui da motoca aqui para vocês escutarem o motor. Aí, ó, a motinha tá só o luxo, o barulho dela não tá mais, defeito só era mesmo só o acionador. Aqui tá o acionador velho, ó, meio mole. Então, mais um servicinho aí concluído aí, graças a Deus, né? Primeiramente. E bora para o próximo vídeo aí, beleza? Forte abraço, valeu, rapaziada.